Os antigos romanos são considerados modelos para muitos elementos da civilização humana, que prevaleceram até os tempos modernos. No entanto, há certas coisas sobre a civilização romana que devemos agradecer por se tornar uma coisa do passado. Olá, viajantes da história! No vídeo de hoje, vamos te contar sobre as coisas assustadoras que eram normais na Roma Antiga. Tá curioso para saber quais são? Então já deixa o seu super like e sem mais demora, vamos ao vídeo! As festas sem fim eram nojentas. Os gregos não eram os únicos festeiros do círculo europeu nos tempos antigos. A população mais rica de Roma também gostava de festejar, e eles festejavam muito. Seus banquetes eram luxuosos, duradouros e extremamente ridículos. Os romanos ricos consumiam comida como drogas nessas festas, e a comida não era normal. A comida era feita de animais exóticos, pássaros e peixes, e quanto mais exóticos os animais, mais a festa seria considerada um sucesso pelos convidados. Aves como faisão e tordo, ostras cruas, lagosta, marisco, veado, javali e pavões eram comuns em um banquete rico. Alimentos proibidos pelas leis santuárias, como os mamilos de aves e de porcas gordas, eram consumidos nas festas mais exclusivas, equivalentes às modernas casas noturnas VIP. Uma obra literária sobrevivente da Roma Antiga, Apicius, é o relato de receitas culinárias que foram inventadas para apaziguar e surpreender os convidados e esses banquetes extravagantes. Mas não era a comida exótica e absurda que era a parte assustadora dessa festa sem fim. A coisa realmente assustadora sobre essas festas eram os convidados e sua gula insaciável. Ao contrário dos tempos modernos, onde comer o mínimo possível é considerado a coisa elegante a se fazer, os romanos gostam de devorar suas porções e de continuar fazendo isso a noite toda. Embora alguns americanos com um balde cheio de asas de frango gostem de rejeitar isso, o fato é que o estômago humano não é um buraco negro que pode devorar tudo que você jogue nele. Então, os romanos tiveram que ser um pouco criativos para festejar e comer até o amanhecer. A ideia esplendidamente nojenta para conseguir isso era simplesmente regurgitar a comida depois de consumi-la. Sim, eles iriam vomitar voluntariamente tudo o que comeram alguns minutos atrás e depois continuarão a jantar como se nada tivesse acontecido. Algumas pessoas mantinham tigelas especiais em volta da mesa para coletar a bile, enquanto outras não se importavam e vomitavam no chão e continuavam comendo. Você gostaria de um shake de gladiador? Se a Grécia tinha atletas olímpicos, Roma tinha gladiadores. E como os gregos, as mulheres romanas adoravam esfregar células mortas de gladiadores mortos em seus rostos como creme para a pele para atrair homens. Além disso, os romanos estavam um passo à frente dos gregos, pois também gostavam de beber o sangue de gladiadores mortos na esperança de que curasse epiléticos. Estranhamente, alguns médicos romanos relataram que esse tratamento funcionou. As origens das propriedades sagradas ou apopléticas do sangue de um gladiador morto provavelmente estão nos ritos fúnebres etruscos. A civilização etrusca foi a precursora de Roma, na Itália, que se estabeleceu principalmente em torno da moderna cidade da Toscana. Embora a influência dessa formação religiosa tenha desaparecido durante a República Romana, o uso mágico do sangue dos gladiadores continuou por séculos. Indicações ocasionais nos primeiros livros modernos da medicina, bem como relatos na literatura popular do século XIX e início do século XX, documentam a existência dessa antiga prática mágica até os tempos modernos. Mas agora, à medida que avançamos muito mais em termos médicos e humanos, sabemos que os romanos loucos estavam bebendo o sangue de uma pessoa morta como um vampiro. Muitos imperadores romanos tinham problemas mentais. Se você acha que beber sangue é a maior loucura romana, espere até ouvir sobre seus governantes. Falando de regentes loucos da Roma Antiga, todo mundo conhece histórias de Nero, cuja obsessão em se tornar um cantor custou centenas de vidas romanas, e de Calígula, que tentou fazer de seu cavalo um senador. Mas a loucura e as doenças mentais eram bastante comuns entre muitos governantes romanos.
O que pode fazer você acreditar que a loucura talvez fosse uma das qualificações para se tornar um imperador? Por exemplo, Cômodo, que foi interpretado pelo talentoso Joaquim Fênix no filme Gladiador, realmente gostava de lutar contra gladiadores e tinha a ilusão de que era a reencarnação de Hércules. Caracalla era conhecido por seu temperamento explosivo e por ter assassinado seu próprio irmão, Geta, e seus seguidores, e, mais tarde, massacrado muitos cidadãos importantes de Alexandria, no Egito. Heliogábalo, que se tornou imperador romano pouco depois de Caracalla, era o oposto de seu predecessor. O adolescente imperador era conhecido por se prostituir, sacralizar a religião e os deuses romanos e forçar uma virgem vestal a se casar com ele. Seu reinado é conhecido apenas por sua extrema excentricidade, decadência, fanatismo e promiscuidade. A imperatriz Messalina, esposa do imperador Cláudio, estava a um passo à frente de Heliogábalo em questões de promiscuidade e perversão. O casamento de Cláudio e Messalina foi incompatível, pois Cláudio era velho e desinteressado pelos assuntos de família, enquanto Messalina tinha apenas 18 anos. Mas ela foi uma figura importante em Roma, por ser sobrinha bisneta do primeiro imperador romano, Augusto, ignorada em um casamento que só existia nos papéis. Não lhe agradava muito e, quando Cláudio sucedeu a Calígula como imperador, Messalina usou seus novos poderes para se libertar do casamento prisional. Altamente atraente, Messalina era um colírio para os olhos de muitos pretendentes. A repressão de longo prazo tornou sua revolta mais absurda, pois ela acabou levando para a cama mais de 150 amantes. Ela também era conhecida por entrar furtivamente em bordéis à noite e desafiar os profissionais de relações mais bem-sucedidas da cidade em uma guerra de resistência. Está registrado que Messalina conseguiu vencer a melhor profissional de Roma, Sila, agradando a 25 homens em uma noite, enquanto Sila quase desmaiou após seu 24º. Mais tarde, enquanto Cláudio estava em Ostia, Messalina fugiu com o senador Caio Cílio e os dois amantes tiveram um casamento extravagante com festa e tudo. Quando os conselheiros de Cláudio souberam disso, ordenaram que ela cometesse suicídio, embora Cláudio fosse bondoso com ela. Os banheiros romanos. A Roma antiga foi o apogeu do encanamento para sua época, mas isso não significa que tudo sobre seus balneários e lavatórios foi auge de saneamento. Como o papel higiênico não existia naquela época, os romanos eram conhecidos por usar uma esponja presa na ponta de um graveto para se limpar após defecar. No entanto, a parte nojenta é que esses bastões eram usados várias vezes por várias pessoas no mesmo dia e dificilmente eram lavados entre um e outro. Mas se você está pensando que compartilhar parasitas era o maior perigo de usar os banheiros romanos, espere até ouvir isso, pois as coisas estão prestes a explodir. Sim, o maior perigo de sentar para fazer cocô na Roma antiga era rezar para que o banheiro não detonasse. Como o encanamento era bastante preliminar e básico, havia um sério risco de acúmulo de metano sob os produtos, e a pressão poderia explodir a qualquer minuto. Além disso, ter tanta sujeira nesses canos causava muita infestação de pragas nos vasos sanitários, o que significa que também havia uma boa chance de ser mordido por uma criatura raivosa enquanto você defecava. Em vez de encontrar uma solução melhor para o encanamento, os romanos recorreram à magia e à adoração para resolver suas preocupações com os banheiros. Feitiços mágicos para manter os demônios afastados foram lançados nas paredes dos banheiros. Alguns banheiros foram construídos com estátuas de Fortuna, a deusa da sorte, dentro deles para proteger os visitantes. Suspeita-se que os romanos também adoravam certo deus chamado Crepitus, que era o deus dos banheiros e da flatulência, para se manterem seguros enquanto faziam o número 2. Existe um deus para banheiros e flatulências? Então, o que você acha? Você se arriscaria a ir um banheiro na Roma antiga? Ou você vai segurar por mais alguns milhares de anos para ter o encanamento adequado como temos hoje? Deixa nos comentários. Eu sou Espartaco. Olá, viajantes da história! Hoje separamos uma história sobre a vida de Espartaco, o gladiador e escravo. Tá curioso para descobrir mais sobre ele? Então já deixa o seu super like e sem mais demora, vamos ao vídeo! As
As revoltas de escravos de Espartaco também foram apelidadas de Terceira Guerra Servil, embora tenham terminado mal em 71 a.C., com a morte de Espartacos e 6 mil rebeldes crucificados, esse gladiador inspirou as gerações futuras em sua cruzada contra a tirania. Seus feitos se tornaram mais impressionantes a cada recontagem da história. Espartaco I é soldado? Nascido na Trácia, uma terra antiga composta por pedaços do sudeste moderno da Europa, Espartaco pode ter sido um soldado em sua juventude. Ele era um auxiliar remunerado antes de supostamente se voltar contra os seus ex-empregadores. Algumas fontes antigas o apelidaram de traidor, bandido e desertor. Espartaco foi vendido. Depois de se voltar contra o exército romano, Espartaco foi capturado e vendido como escravo para uma escola que treinava gladiadores para o combate na arena, localizada em Capua, perto da atual Nápoles, de propriedade de Lentulo Baciato. Lá, Espartaco ficou forte e fez amizade com dois homens chamados Criso e Enomau. Essas relações o serviriam bem no futuro. As amizades que ele cultivou não eram as únicas coisas que eram um bom presságio para os seus feitos futuros. De acordo com Plutarco, a esposa de Espartaco, uma profetisa, viu Espartaco dormindo com uma cobra em seu rosto logo após sua captura em Roma. Sua esposa declarou que esse cenário improvável era o sinal de uma grande e terrível força que o acompanharia a um resultado. Certamente, uma grande e terrível força é uma frase que pode ser usada para descrever as revoltas que Espartaco incitaria contra Roma. Ele liderou uma fuga em massa. Em 73 a.C., farto de ser um escravo, Espartaco e 78 de seus amigos fugiram da escola de gladiadores. Suas únicas armas eram facas de cozinha e espetos no início, para mais tarde adquirirem um arsenal de espadas de gladiadores, tridentes e muitas outras armas. Eles fugiram de Capua para encostas do Monte Vesúvio, conhecido por explodir e devastar Pompeia, Herculano, Estábia e Oplonte 150 anos mais tarde. Com o tempo, Espartaco reuniu mais escravos para o seu lado. Ele se tornou não apenas um símbolo de liberdade, mas também um novo líder confrontante no sistema político corrupto de Roma. Reunindo 90 mil escravos. Nos dois anos após sua fuga para o Vesúvio, o exército de Espartaco aumentou, contando com quase 90 mil escravos insatisfeitos de toda a Itália. Durante esse tempo, Roma enviou várias forças militares para derrotá-lo. Espartaco venceu todas elas. O primeiro foi o comandante Cláudio Glabro, que provavelmente não gostou muito das forças rebeldes, considerando-as mais como desorganizadas do que um exército. Os escravos foram sitiados em uma colina coberta de vinhas, mas escaparam descendo as vinhas e derrotaram Glaber. O próximo contra Espartaco foi outro comandante, Públio Varínio. Varínio dividiu suas forças e perdeu a batalha. Espartaco o capturou e o desfilou nu pelo acampamento. A campanha final antes do fim foi uma força consular gigante. Espartaco havia se tornado bastante formidável a essa altura, e seu exército havia aprendido a fazer suas próprias armas. Dois cônsules foram contra Espartaco e acabaram tendo seus dois exércitos esmagados. De volta para casa, mas... Depois de derrotar os exércitos consulares romanos, Espartaco rumou para o norte, pois o sul era controlado por seus inimigos, Roma. Então, ele não podia navegar de lá, mas cruzando os Alpes, ele poderia estar em casa, livre. E não apenas o próprio Espartaco. Ele planejava dispersar seu exército e todos os escravos ficariam por sua conta própria, para voltar para casa o melhor que pudessem. Mas, em vez de viajar para o norte, os soldados de Espartaco, empolgados por causa das suas muitas vitórias, ficaram ricos e pilharam as terras ao seu redor, perdendo tempo e causando estragos pela Itália. Acordo com alguns piratas. Como seu plano para os Alpes não deu certo, Espartaco tentou chegar à costa italiana para que ele e seus homens pudessem navegar para longe.
ele tomou uma cidade ao sul, na esperança de fornecer um porto seguro para navegar até a Cilícia, uma ilha cheia de escravos insatisfeitos. Em busca de uma base na Cilícia, Espartaco fez um acordo com o diabo, se assim podemos dizer. Ele fez uma aliança com piratas cilicianos, grupos de bandidos do Mar da Ásia Menor que devastaram a costa do Mediterrâneo por décadas. Eles queriam estabelecer uma base na Cilícia para que pudessem saquear a própria Itália. Os piratas poderiam, por sua vez, ajudar Espartaco a navegar rumo ao pôr do sol. Espartaco chegou ao Estreito de Messina por volta de 71 a.C., mas nem tudo era como parecia. Na verdade, os marinheiros cilicianos não apareceram para transportar o exército para a Cilícia, como haviam prometido. Algo havia dado terrivelmente errado. Os piratas podem ter sido subornados pelos romanos ou terem simplesmente desistido. Precisou do homem mais rico. Depois que os piratas o traíram, Espartaco foi confrontado por Marco Lacínio Crasso, o homem mais rico de Roma e uma importante figura pública. Crasso trouxe 8 legiões, cerca de 50 mil soldados romanos. Para que tudo isso? Para indicar que outra derrota não seria tolerada. Espartaco sabia que Crasso não brincava em serviço, então ele se ofereceu para fazer um tratado de paz com o romano, mas Crasso rejeitou. Para inspirar suas próprias tropas, Espartaco crucificou um soldado romano na frente deles. Depois de escapar por pouco de algumas das armadilhas de Crasso e perder alguns homens para uma rebelião, Espartaco enfrentou Crasso em 71 a.C. No final das contas, as tropas romanas dominaram os soldados de Espartaco, especialmente a sua cavalaria. O próprio Espartaco morreu na batalha. 6 mil homens crucificados. Depois que a batalha final entre Espartaco e Crasso terminou, Crasso decidiu fazer dos rebeldes um exemplo, para que os escravos romanos que dirigiam a economia imperial aprendessem uma lição. Para conseguir isso, ele crucificou 6 mil soldados de Espartaco ao longo da Via Ápia, entre Capua e Roma. De acordo com o historiador e autor Barry Strauss, a história de Espartaco e seu exército é um pouco mais complexa do que muitas vezes parece nas recontagens de Hollywood. Por outro lado, Espartaco e seus homens eram bons e maus. Eles estavam lutando por sua liberdade, uma causa nobre, mas eles também estavam roubando e destruindo casas e vidas das pessoas inocentes enquanto eles odiavam Roma. Além disso, é difícil afirmar que Espartaco foi motivado a liderar a revolta porque tinha a intenção de acabar com a escravidão na Itália. Embora a maioria dos historiadores não tenha gasto um tempo especificamente tentando contradizer essa ideia, poucos apresentaram qualquer evidência de que esse era o seu propósito. Viagem concluída e segredos de Espartaco revelados. Quem diria que um escravo desse tanta dor de cabeça para Roma, não é mesmo? Estava torcendo para ele. Vocês, deixa aí nos comentários e não saia do vídeo sem deixar o seu super like. Ajuda muito. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!